entrar na FMT foi uma decisão muito boa, assim como começar a fazer estágio durante o curso de edificações. E no meu quarto ano, comecei a trabalhar numa obra que é aqui perto da gerencial. Trabalhei no controle de qualidade da obra de um prédio de 25 andares. Foi uma experiência extraordinária na minha vida, porque toda essa parte teórica que a gente vê aqui, que às vezes parece que não tem importância, mas lá eu vi que tinha. Tem uma matéria no quarto ano que é qualidade. Tem mais alguma outra coisa no nome, mas não lembro. Mas para atuar na obra, tudo que eu precisava saber era sobre qualidade. Então, até que depois fiz o curso de qualidade interna aqui com o Marco Larim, que é sobre o PPQPH. Então, para atuar em obra, a organização da obra funciona muito elencando serviços através do PPQPH, né? Então, você consegue ter uma noção do que você precisa fazer, de quanto tempo demora e de como vai ser executado. E as listas de verificação de serviço que você aprende a montar junto com o PPQPH é de extrema importância para te ajudar a executar um serviço de qualidade. Outra decisão boa que eu tomei na minha vida, que foi depois de tomar um soco na cara praticamente, foi não passar no vestibular de primeiro quando eu saí daqui. Aí, como eu não passei, eu decidi continuar um pouquinho atuando no mercado de trabalho. Fiquei 6 meses trabalhando, mas eu fui para um escritório de engenharia, comecei a mexer com um projeto, auxiliar no projeto de arquitetura e começar a mexer com projetos complementares, que é hidrossanitária e elétrica. Aí, no meio do ano, eu decidi largar tudo e fazer só cursinho, porque eu vi que eu realmente queria continuar na área, mas como um engenheiro civil. Tanto é que, se tudo der certo, mês que vem é o meu terceiro ano de engenharia civil na FMT. E extremamente feliz com isso. Hoje em dia, eu consigo ver muito bem o que o IFMT trouxe para a minha vida. Porque eu estou no terceiro ano, vou entrar no terceiro ano da faculdade, com um conhecimento extraordinário da parte técnica do que as outras pessoas que estão estudando comigo. Porque no estágio, que na verdade não chega nem a ser um estágio, é mais uma prestação de serviço que eu faço, eu praticamente faço projetos de hidrossanitários elétricos de residências de 2 pavimentos, que são casas em condomínios fechados. E é um conhecimento que eu adquiri aqui, essa parte de projeto hidrossanitário, com o Benedito e o Mar, não sei se vocês conhecem. Era muito bom. E a parte de projetos elétricos com o Rodrigo, não sei se dá aula pra vocês. Excelente. Do amor, né? O Marcos Lorim me ajudou muito na vida também. Todas as ideias e coisas assim. A professora Sandra, não sei se dá aula pra vocês. Acho que ela é diretora da Conversa Grande. São pessoas assim que mudaram a minha vida da água pro vinho. Porque a Sandra, por exemplo, no nosso segundo ou terceiro ano aqui, ela fez a gente começar um projeto de pesquisa. Todo mundo muito novo, criança ainda praticamente. A gente começou a ter essa responsabilidade de vinho guia, mexer com material no laboratório, estudar, saber o que a gente estava fazendo. Uma das coisas que aconteceu com isso foi a gente ter viajado para Maceió junto com a FMT, para o Ibracom. Foi uma experiência incrível também, extraordinária. Tivemos contatos com profissionais lá do Alto Escalão Nacional. Chegamos a conhecer Paulo Helene, não sei se vocês conhecem, que é um dos grandes doutores na área de concreto. O livro que a gente estudava era o dele. A gente chega lá no congresso, tem contato com ele. É algo assim que a gente leva para a vida toda. Sem contar as demais pessoas, né? Chegamos a conhecer
doutorandos de Brasília que olharam nosso trabalho, de pessoas de 17 anos, gostaram, deram dicas, ideias. Então, foi algo extremamente valioso na minha vida. Não sei mais o que falar. Então, além disso, acho que só fica aquela ideia de que, apesar de todos estarem muito novos aqui ainda, o IFMT transforma a nossa mentalidade, querendo ou não. Antes de entrar aqui, a gente é muito egocêntrico ainda, mas a partir do momento que entra aqui, a vida é totalmente diferente. A gente aprende a dar valor muito mais nas amizades, no desenvolvimento do grupo, não só no individual. Além disso, o IFMT é uma mãe, foi uma mãe para mim, na verdade, né? Sempre me ajudou em tudo.